Tá vindo novidades aqui agora pro final de novembro, para dezembro. Maravilha. É um CD e DVD ao vivo com a produção do Maestro Pinóquio. Opa, tá bem, hein, rapaz? É. Tá pouco bom esse. É verdade. Junto com o Pinóquio tá bom demais, rapaz. E o telefone de contato para levar essas feras maravilhosas para todo o Brasil? 011, prestadora 011, 3603-2231 ou 9759-1384. São 3 telefones, você não leva se não quiser. 96444090. Ó, não é por falta de telefone, não, que você não vai encontrar essas feras sensacionais, J. Domingo e Manuel, tá? Você esqueceu, não conseguiu anotar, tá passando aqui no teu vídeo, tá legal? Ó, J. Domingos e Manuel. Mas, gente, amiga, nós já falamos do CD que apareceu. Quer ver como televisão é mágica? Mostra o CD aí de novo. Tá aqui, ó. Eita, é o CD aqui de J. Domingos e Manuelzinho. Agora, já falamos do telefone de contato, já falamos do Orkut, tá faltando uma coisinha. Cantar mais uma moda, meu povo. É, mas é aquela ajeitada. Som de cristal! Ah, rapaziada, J. Domingos e Manuel! A casa noturna se mantém à noite em clima de festa. De longe se ouve vários instrumentos de cordas e metais. Boêmios bebendo, cantando e dançando ao som da orquestra. Um som estridente que lhe deu o nome de som de cristal. A casa noturna, boate falada, lugar de má fama, com as portas abertas durante a noite, entra quem quiser. Porém nesta noite, sem que eu esperasse, entrou uma dama. Fiquei abismado, porque se tratava da minha mulher. Se cansou de dormir sozinha, esperando por mim, e nesta noite resolveu dar fim na sua longa e maldita espera. Ela não quis mais levar a vida de mulher honrada, se na verdade não adiantou nada ser mulher direita conforme ela era. Decidiu abandonar o papel de esposa para viver entre as mariposas que fazem ponto naquele local. A minha vida, muito mais errante, agora continua. Transformei a esposa em mulher da rua, a mais nova dama, no som de cristal. A casa noturna, boate falada, lugar de má fama, com as portas abertas durante a noite, entra quem quiser. Porém nesta noite, sem que eu esperasse, entrou uma dama. Fiquei abismado, porque se tratava da minha mulher. Se cansou de dormir sozinha, esperando por mim, e nesta noite resolveu dar fim na sua longa e maldita espera. Ela não quis mais levar a vida de mulher honrada, se na verdade não adiantou nada ser mulher direita conforme ela era. Decidiu abandonar o papel de esposa para viver entre as mariposas que fazem ponto naquele local. A minha vida, muito mais errante, agora continua. Transformei a esposa em mulher
da dama do som de cristal. Aê, trejeitado demais, J. Domingos e Manuel. Quem gostou bate mais, mais. Obrigado. Muito mais palma aí. Legal. Rapaziada, pode chamar de rapaziada? Rapaziada. Nós somos jovens. Nós somos jovens. É isso aí. Muito obrigado mesmo de coração. Beijo, Tá bom? carinhoso. Fiquem com Deus. Tchau, tchau. Uma salva de palmas para essas feras maravilhosas. Muito obrigado, gente. Ô, meus amigos, sensacional.